E aí galera, temos uma notícia pra lá de bizarra. Um youtuber resolveu provocar um acidente de avião só para conseguir mais visualizações. Trevor Jacob, o paraquedista mais maluco, gravou tudo e postou no YouTube como se fosse um acidente de verdade. E acreditem ou não, ele chegou a ser patrocinado por uma empresa para isso. O pior é que ele ainda tentou destruir os destroços do acidente para acobertar tudo. Será que essa maluquice toda valeu a pena? Agora ele pode pegar até 20 anos de prisão. É o que a gente sempre diz, fama não se compra, conquista-se. Fiquem ligados nas próximas notícias inusitadas que eu trago para vocês. Até a próxima!